Olá, dois ajustes na planilha de estacas que eu tinha feito seguindo o professor Berberio. Quais são as questões específicas em relação à planilha? Que eu não cheguei a abordar porque eu nem tinha feito antes e quando eu ajustei a norma nova 6.022, eu não ajustei. Número 1, quantidade de provas de carga. Okay? Então, aqui é a primeira questão. Por exemplo, uma estaca hélice, digamos, a gente não precisa fazer uma armadura integral aqui. O custo é muito maior se for fazer a partir de 6 MPa. Porém, para uma estaca hélice, se eu não fizer uma prova de carga, ok, o meu limite é de 5 MPa. Outro tipo, outra questão específica também. Estaca escavada, 5 MPa. Porém, estaca escavada, quando eu não faço o ensaio, é de 4 MPa. Okay? Então, são duas questões específicas que eu teria que ajustar na planilha. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é o seguinte, ó. Aqui eu já tenho minha lista, estacas com algumas informações, né? Que é a lista que a gente está usando como base, que é o E da ponta, que está aqui de usar o coeficiente de ponta e coeficiente lateral. Isso aqui é questão do método de Berberis, que eu vou modificar. Comprimento mínimo, isso aqui é o comprimento mínimo da armadura, ok? Então, lembrando aqui, ó, é o comprimento mínimo da armadura, ok? Com uma questão específica, por exemplo, a estaca Frank, ela é uma estaca que tem que ter armadura integral, então, por exemplo, ela vai ter armadura sempre fora a fora. Uma estaca cravada, por exemplo, também, vai ter uma armadura de fora a fora. Não posso não ter uma armadura de fora a fora, tá? Obrigatoriamente tem que ter essa armadura, tá? Agora, uma questão específica que eu tenho aqui, ó. FC sem armadura, isso, digamos, é qual seria a tensão admissível? Eu posso até colocar, digamos, tensão admissível sem armadura. Isso aqui, ó, vai ser a tensão admissível, né? Com ensaio, no caso, ok? Eu vou ter uma outra aba aqui agora que criar, que vai ser tensão admissível sem, ou tensão sem ensaio, ok? Por quê? Porque, no caso, eu vou não ter ensaios, ok? E entra a questão aqui. Primeira questão. Tensão admissível com ensaio, por exemplo, uma estaca Frank, ela não tem. Por que que ela não tem? Porque uma estaca Frank, eu não tenho uma tensão para normal bloco, porque eu sempre vou armar o bloco. Eu sempre vou armar a estaca, no caso. Tá? Estaca, agora tensão sem ensaio, o meu limite é de esse Frank aqui, ó, 7 MPa. Então, 0,07 toneladas da força por centímetro quadrado. Perfil metálico, não existe. Tá? Perfil metálico, a gente tecnicamente tem 0,5 FYK. Então, o FYK geralmente sendo 2,5 na maior parte dos ácidos dividido por 1,1, né? Coeficiente de moderação, dividido por 2, 1,14. Ok? E a tensão admissível com ensaio, tecnicamente, vai chegar a 2,5 igual a 2,5 sobre 1,1, tecnicamente. Ok? 2,27 aqui, claro, mas ácido tem uma questão especial que vai ter uma verificação local do aço. Pré-moldada. Estaca pré-moldada com uma nota A. Ok? A estaca pré-moldada tem uma nota A. O que que a nota A fala? Aqui entra a questão. Vamos pegar aqui, ó. A nota A da NBR fala o quê? Para o cálculo do seu trabalho, considere estacas vazadas com maciças. Ok? Então, eu posso considerar mesmo estaca vazada com maciça aqui nesse caso. E a tensão máxima é de 0,07 toneladas-força por metro quadrado. Estaca escavada com fluido é de 5. Ok? Porém, estaca escavada, né, com ou sem fluido de 1,70 mais, vai ser esse valor aqui. A gente não tem especificamente aqui, ó. Tá? Uma estaca escavada com fluido de diâmetro menor, ok? Mas que ela é próxima à hélice que ela empata com a hélice, né? Com fluido empata sempre com a hélice. Então a gente pode colocar tranquilamente aqui 0,05 e 0,04. Estaca raiz para diâmetro até 310 milímetros eu tenho 15 MPa e acima de 400 eu tenho 13 MPa. Estaca raiz diâmetro menor, maior de 310 já é errado, então vou colocar aqui, ou posso até colocar assim, ó, igual a 0,15 menos o quê? Menos C, abre parênteses. Esse aqui, o diâmetro, né, for maior do que 31, eu quero que subtraia 0,02, caso contrário, não subtrai nada, ok? Fecha parênteses aqui, ok? Então, 0,15 ou 0,13 depende do diâmetro. Estaca Strauss, 4 MPa. Estaca Strauss é o mesmo padrão de estaca escavada, ok? E hélice contínua, 5 MPa. Ok? Então, essa é a primeira questão que eu modificaria. Agora, vou fazer uma pergunta aqui, ó. Que já é uma pergunta só. Ensaio de carga, ensaio de carga. Isso é uma pergunta, né? E eu posso ter sim ou não. Ok? Ensaio de carga,
em pergunta base e deu dados, validação de dados, eu quero uma lista, eu tenho duas opções dessa lista. Opção número 1, sim. Opção número 2, não. Ok? Essas são as opções. Como é que eu tenho? Eu não vou fazer inside card, porque eu dificilmente óbvio vou fazer. Até fazer o seguinte aqui, dados, validação de dados aqui, eu não vou colocar esse aspas aqui, não tem necessidade, eu coloco sim ou não, né? Não preciso do aspas. Ok? Foi aqui então, beleza, não deu meu caso, não, não tem inside. A área da ponta está aqui, isso vai permanecer, certo? Isso aqui não modifica nada, tá? A área da terra permanece, resistência e armadura. Vai ser a primeira questão. Resistência sem armadura. Isso aqui é resistência da estaca. Eu estava procurando o quê? Eu estava procurando o A5, né, escavado sem fluido, nessa tabela aqui, a coluna 5, que é 1, 2, 3, 4, 5. Correto? Aqui está ok. Agora, 5 mais, se abre parênteses, esse aqui for igual a sim, eu quero que se coloque aqui, então, 1, caso contrário, 0, ok? Porque daí, se tiver o ensaio, eu consigo uma resistência maior, ok? Tá, peraí, 1 mais C e 4 igual a sim, nesse caso, peraí, caso, peraí, 1, vou até colocar esse entre aspas aqui, ó, esse 1 e 0 aqui, ó, dependendo do caso, ele não considera direto aqui. Então, igual a 1 aqui, caso contrário, igual a 0, deixa eu verificar agora, não foi ainda, qualquer coisa fazer assim, ó, C e 4 igual a sim, eu quero que seja 6. Caso contrário, eu quero que seja 5, né? No caso aqui, valor de feito. Aqui, ó. Aqui, então, mais, C, isso aí, ok? O que vai acontecer agora? Ele não vai aceitar direto, então, com isso que eu posso fazer aqui, ó. Então, vou fazer o seguinte aqui, ó. Ok. Só vou colocar um ok que vai dar errado agora por enquanto, mas coluna de tensão admissível vai ser igual a essa fórmula aqui, ok? Tá? Ok, peraí. Se E4 igual a sim, então, ó, igual a C, parênteses. Esse aqui for igual a sim, vírgula, eu quero que seja 6. Caso contrário, que seja 5, fecha parênteses aqui. Beleza? Dê um nome aqui ainda. O que está acontecendo aqui? C, peraí, vamos lá. C, esse aqui, se for igual a, se colocar entre parênteses sim, questão de parênteses aqui, beleza, agora foi. Desculpa a demora aqui, mas agora foi. Então, o que vai ser isso aqui? Vai ser só essa coluna aqui, faltou parênteses ali. No sim ou no não, beleza? Tá? Então o que foi? Coloca um não aqui, o que acontece? Nesse caso aqui, ó, vai dar uma diferença na estaca, ó, 78 ou 98, ok? Tá? Aqui posso até colocar pi só para ajustar, porque eles não têm problema com as planilhas, tá? Então essa que seria a minha diferença que eu teria aqui, tá? Onde eu estava pesquisando essa tabela aqui, ó, não modifica nada, tá? Aqui, ó, então, agora pressão máxima, eu estava procurando o quê? Eu estava procurando valor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, FCK 2 aqui, ok? Esse valor aqui, no caso, é o FCK máximo que eu posso ter, tá? Mas a questão é que, na verdade, eu não posso usar, digamos, esse valor aqui com forma nova NBR. Por quê? Porque aqui eu tenho que mudar para o FCD, né? Eu teria ajustado aqui, ó, só não apareceu agora. Então, eu até fiz assim aqui, ó, Ctrl C, aqui nesse L4 até 11. Ctrl L e pesquisar aqui, ó, onde mais tem aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó, que é armadura, beleza? Que continua, mas como eu modifiquei uma parte da tabela, tem que verificar se não tem algum outro item que tem, digamos, essa tabela aqui, ok? Aqui, estava procurando tabela 9, né? Usar a resistência da ponta, agora vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Então isso aqui vai ter que modificar algumas coisas aqui. Caso é a próxima. Aqui, esse sistema de armadura está correto, então eu acredito que seja esses itens apenas que eu tenho, beleza? Então aqui ajustou. Agora, essa mesma tabela aqui, ó, vai me valer para o cálculo estaca com cargas horizontais. Por quê? Porque eu tinha feito esse item aqui antes, onde eu não tinha ainda, digamos, NBR 1022. Então eu vou pegar aqui, ó, na verdade, tudo isso aqui, ó, eu posso apagar, tá? Só o que importa aqui, ó. É o tipo de estaca e qual que é o FCD conforme o NBR, né? Que a NBR, pro cálculo de uma peça não armada, de uma estaca não armada, tem que considerar seguindo o FCD aqui, ok? Tá? Pro caso de estaca armada, não é essa questão aqui, tá? O que que a norma fala aqui é o seguinte, ó, que essa, nossa, só voltando para cá, tá? Só voltando para cá do FCD, o que ela fala aqui é o seguinte, ó, esse é a consideração do concreto, né? De usar a verificação em si da região da estaca como base aqui, ok? A questão aqui é o seguinte, por exemplo aqui, ó, estaca cravada, cadê que está cravada vai estar aqui? Por quê?
porque ela sempre vai estar armada. Ok? Então, interesse mesmo questão, certo? A estaca frango, por exemplo, tem um coeficiente de segurança muito menor, justamente porque ela é armada fora-fora. Ok? Estaca raiz, estaca microestaca e a estaca trado vazado, sempre com coeficiente de segurança. Ok? Agora, estacas que não são armadas já tem esse coeficiente bem maior. Entendido? Então, caso você tipo de estaca, não precisa se preocupar com o FCD. Ok? Eu vou até colocar aqui outros, né? Outros tipos de estacas aqui, ó. Tá? Então, o que eu vou ter vai ser basicamente um FCD de consideração igual a meu FCK. Aqui, ó. FCK massa, vou colocar tipo 25 MPa aqui. Pera aí. Aqui, tá com questão aqui. Ah, tá. Só colocar aqui 25 MPa. Beleza? Uma vez aqui. Ele, a questão é igual a esse FCK aqui, ó. Dividido por 1,4 vezes 0,35, ok? Que vai dar basicamente aqui, ó. No caso, 1 vezes 1,4 dividido por 0,35, seu coeficiente de segurança é 1,6 aproximadamente, ok? Porque esse destaca, basicamente, vai ser armada, posso calcular armada. Okay? Inclusive, a Frank aqui entraria no caso aí das estacas armadas, só a questão que eu vou ter é o seguinte: que a estaca vai ter o FCK máximo, ok? Então, estacas tem o FCK máximo. Okay? E tem que considerar esse FCK basicamente sempre. Então eu posso pegar também essa tabela aqui de FCK e incluir nessa tabela aqui do lado. Okay? Então, vem aqui, inserir, se ela descopiar. Assim, primeiro eu inseri uma nova linha aqui, beleza? E vou colocar esse valor aqui. Por quê? Porque basicamente aqui, ó, no caso da Frank, vai ser igual ao mínimo entre esse ou esse aqui do lado. Ou esse aqui do lado. Não importa se você fez ficar 50, alguma coisa desse tipo. Eu tenho esse limite aqui, ok? No caso da Frank especificamente, tá? No caso de outras estacas aqui, a questão que vai acontecer é o quê? Que conforme outras estacas, eu tenho a estaca raiz, 20 MPa, microestacas, estaca trato vazado, basicamente tudo em 20 MPa, então eu posso deixar até outras, eu posso deixar todos aqui, nesse mesmo aqui, não preciso colocar, posso deixar só outros aqui, porque não tem nenhum que é maior do que 20 MPa, beleza? Entendi isso aqui? Agora, o que é que vai modificar em relação a essa planta aqui com base? Vou modificar aqui é o seguinte. Por exemplo, no FCTD, eu estava usando o coeficiente base do FCK aqui da norma, mas não. Tá? Eu tenho que colocar aqui, ó, FCD considerado, né? Considerado aqui, ó. E para isso, eu tenho o quê? Eu tenho que colocar basicamente o, digamos, o tamanho em si da nossa, digamos, qual que é o tipo de destaque que a gente tem, ok? Para isso, eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou só, digamos, pegar todas as tabelas aqui, ó, jogar isso aqui, quem sabe, um metro para baixo, beleza? Que vai ser só esse aqui, igual a esse, mais um aqui, né? Para continuar aqui, beleza? Tá? Isso que eu posso até puxar mais para baixo se eu quiser, mas a questão é tipo de estaca, ok? Tipo de estaca, vou vir aqui, dados, então dados aqui, ó, validação de dados, eu quero uma lista, ok? Entre esse tipo de estaca, ok? Vamos imaginar então, inclusive a questão aqui é o seguinte: isso aqui eu estava referenciando de outra tabela, a massa. A primeira questão aqui é o seguinte: vamos imaginar que eu estou falando de uma estaca escavada sem fluido, ok? E já que eu tenho outra tabela aqui, ó, área de aço já está calculada aqui, até fazer assim, ó, só para ajustar certinho, tá? Mas a questão é: igual dados, igual. Se, vou colocar um aviso aqui, né? Porque dependendo do caso, está com a área de aço abaixo do mínimo, eu tenho a quantidade de área de aço mínima. C, parênteses, o diâmetro ao quadrado vezes pi aqui, sobre 400. Vezes 0 sobre 4, né? Vezes 0,4%, que é a minha área de aço mínima, for maior do que a área de aço que eu tenho, quero que coloque área de aço inferior ao mínimo. Caso contrário, quero que avise nada, beleza? Nesse caso, está avisando, é, né, uma questão que, se eu estou trabalhando uma estaca de 60 de diâmetro, eu não posso pensar que 10 barras 10 são suficientes. Quem sabe aqui, no caso aqui, colocar essa 12 barras de 12,5 milímetros. Ok, agora foi suficiente. Até colocar aqui, ó, AS sobre AC aqui, ó, AS sobre AC, que vai ser igual a, basicamente, essa área de aço aqui, ó, dividido, ou aqui, ó, dividido por diâmetro ao quadrado vezes π sobre 4, ok? E de claro isso aqui, peraí, vezes π, diâmetro ao quadrado vezes π sobre 4, peraí. Tá, aqui eu estou linkando, perdão. Vi sobre 4 aqui, agora foi, beleza? Tá, isso aqui é uma porcentagem, ok? Deixa isso aqui mesclar, posso até colocar ali um arrow aqui e colocar isso aqui umas duas casas depois da vírgula, estou com 0,52, ok? Então, só colocar isso aqui uma letra cinza escura aqui, 0,52, posso reduzir, 10 barras 12,5, peraí, aqui eu estou com um lock ligado aí, 10 barras 12,5, ainda está dentro, tá? Agora, FCD considerado igual a
procurar o tipo de estaca nessa tabela aqui. Eu quero coluna 3, eu quero valor exato. Então, nesse caso, 8 MPa. Esse MFCD ser considerado. Então, para calcular o FCTD, eu não vou usar o meu FCK. Eu vou usar o meu FCD aqui, ó, daí já está com resistência de segurança, posso tirar ele aqui. Ok? Então, eu perdi um pouco de resistência aqui. Não tinha considerado se eu tenho carga alta, mas se tiver carga baixa, tem diferença. Ok? Tá? Por que que isso vai ter diferença? Porque, basicamente, só voltando para cá, ok, tá? Antes da fórmula aqui, ó, tinha um momento sem armado de 1,94. Com a aplicação dessa fórmula aqui, ó, eu te investi agora 1,94 sem armar, eu vou ter o quê? Eu vou ter 1,27, ok? A gente acaba perdendo um pouco de resistência através dessa nova fórmula, mas a norma exige, ok? Então aqui, ó, o momento máximo sem armação vai ser reduzido, ok? Momento máximo armado, a diferença não vai existir praticamente, porque o aço vai ser o principal fator para resistência quando tem uma estaca com pouca carga. E claro, a questão é que se eu tenho uma estaca, sei lá, 100 toneladas, o momento vai para 5,7 e aí o máximo armado muda pouca coisa aqui, tá? Peraí, resistência total armada aqui, que é o tecido aço, o tecido concreto aqui, peraí. Momento máximo armado, eita aqui, peraí. 25, ah tá, por causa da deformação máxima aqui, tá? Se fosse menor aqui, ó, poderia ter um momento total maior, tá? Mas a questão base aqui, essas modificações eu teria que fazer na planilha para que eu aborde estacas com cargas horizontais conforme a nova NBR com as cargas limites. E se eu não quiser fazer ensaio na estaca, ok? Isso vai valer quanto principalmente? Em estacas com carga elevada. Por exemplo, tem estaca de 50 chegando no SPT de 50. Eu faço um ensaio de carga aqui, ó, e a resistência, a capacidade de carga vai de 78 para 99. Por quê? Porque eu consigo aproveitar mais a resistência. Capacidade de carga até com a armadura integral ganho um pouco, porque eu consigo aproveitar mais a resistência. Beleza? Mas por enquanto, se é isso, essa é a questão base de cálculo. Digamos, da uma estrutura, lembrando que capacidade de ligação sem ensaio, ok? Tá? Carga, capacidade, né? Com armadura de ligação, tá? Sem ensaio, aqui capacidade de armadura integral. Se for maior que isso aqui, vai ser já com ensaio, beleza? Mas essas seriam as modificações e até a próxima.